Olá, meus amigos da YouTube. Como vocês já me conhecem, eu sou o Absalom Dias Maia. Eu quero vos agradecer por vocês tomarem o vosso tempo em ver os meus vídeos. Agradeço também os vossos comentários e os gostos dos vídeos que vocês deram. Continuem a ver meus vídeos e deem gostos e compartilhar com as vossas redes sociais. Deem um subscrever ao meu canal para me ajudar a divulgar os meus vídeos. E muito obrigado, meus amigos e primos também. Alguma coisa em que eu possa ajudar, digam-me a mim e eu ajudarei no que possa ser preciso. Um grande abraço do vosso primo Absalom Dias Maia.